Radhe Praja Janamana Sukhakari Radhe Shama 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 Shri Radhe Praja Janam.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare
Thank you.
Tá bom, tá. Om Agnati Miranda Sya Gerandhyana Shalakaya Chakshur Mulitam Janotasmai Shri Urave Namaha Mukham Karu Chivocholam Pangulam Gajat Grim Jat Kripatam Ade Shri Guru Ninotaranam. É somente pela misericórdia de meu Guru Maharaj, aqui ao lado, e meu mestre espiritual, é que eu me atrevo a falar algumas palavras sobre vida espiritual. Por quê? Porque o poder de Srila Gurudeva é imensurável. Pela graça de Gurudeva, um paralítico ele pode atravessar uma montanha. E o mudo ele pode recitar todas as escrituras sagradas. Hari Bol, Hare Krishna para todos. Meu Gurudeva pediu para eu falar algumas poucas palavras introdutórias. Eu estou muito feliz hoje. Eu sou um cidadão aqui de Itajaí, dessa cidade. E hoje estou duplamente feliz porque a nossa cidade ela está recebendo a presença de um santo, de um sábio que percorre o mundo todo com apenas uma finalidade: propagar a missão espiritual de Sri Chaitanya Mahaprabhu, que está ali ao lado dele. Quem é Sri Chaitanya Mahaprabhu? Ele é o próprio Krishna, é a própria forma espiritual de Deus, que aparece nessa era de Kali para dar o alívio supremo para todas as almas. Então, hoje eu queria cantar um poema em Bengali para vocês. O Bengali é uma língua muito importante, é uma língua espiritual, assim como o sânscrito. É nessas línguas que onde nós vamos encontrar as escrituras mais profundas sobre Deus. E somente de nós ouvirmos o som transcendental delas, nós automaticamente nos purificamos. Hoje nós estamos aqui reunidos para Sadhu Sangha, para associação com o Sadhu. Mas para isso nós precisamos entender o que é a alma. O Sadhu ele só está. O Sadhu ele viaja o mundo inteiro somente por causa de um objetivo, por causa das almas. Não é por causa dos corpos grosseiros. Os sábios, eles não desejam nada material de nós. Eles desejam apenas iluminar a nossa alma e satisfazer os desejos da nossa alma. Não são os desejos do corpo nem os desejos da mente. Então eu vou recitar um poema que define a alma e depois um poema que define o sábio. Nitya Abada Krishna Hoite Nitya Bahir Muka Nitya Sansari Bundya Naraka Adiduka Seidoshe Maya Pishati Danda Kori Tare Adi Tapatroi Tare Jarmare Kama Krodera Dasa Vantari Vatkai Brahmande Brahmante Jodi Sadhu Veide Apoi Tara Upadesha Mantra Pishati Palae Krishna Bhakti Pai Tabe Krishna Koti Aye. Bolo Brindabana Bihari Lala Kijajai. Agora eu vou traduzir esse poema. Além das almas eternamente liberadas que vivem no mundo espiritual, nesse mundo nós encontramos as almas eternamente condicionadas. As almas estão aqui nesse mundo material desde quando? Alguém sabe me dizer desde quando que as almas estão nesse mundo aqui? Desde quando? Desde o tempo sem início. É eterno o tempo da existência da alma nesse mundo. Mas é que tipo de eternidade? É uma eternidade que não tem começo, mas ela pode ter fim. E esse fim, ele se representa... Quando é que esse fim da permanência da alma na eternidade desse mundo chega? Quando ela obtém de Deus a maior das misericórdias, que é a associação com o sábio. Então esse poema ele explica que a alma ela está eternamente dentro desse mundo,
tendo que ser forçada a aceitar eternamente o samsara e por, o ciclo de nascimentos e mortes. E por conta disso, ela, a alma, é forçada a ter que experimentar os mais diversos tipos de ansiedades e de sofrimentos somente para conseguir uma gotinha de felicidade temporária desse mundo. E a alma, ela nunca fica satisfeita. Porém, quando Krishna, quando Deus quer ser misericordioso com a alma, o que acontece? Brahmanda Brahmite, quando, o que acontece? Por causa desta condição, a alma está viajando por dentro do universo. E ela se torna o quê? Ela se torna uma serva de Kama e de Krodha, da luxúria e da ira. O que é a luxúria? É a tentativa da alma de somente satisfazer os próprios sentidos e os sentidos das outras almas que também estão condicionadas dentro desse mundo. E assim, a entidade viva, ela está sempre, a alma está dentro desse mundo, no samsara. Mas quando Krishna quer ser misericordioso, ele entrega a associação para o sadhu. E o que acontece? O sadhu vai dar a potência para fazer com que a alma, ela jogue bem para longe todo o sofrimento e que traga Krishna na vida da alma aqui mesmo dentro desse mundo. Então, essa é a definição da alma nesse mundo. E o que é o sadhu? O sadhu é aquele que com suas instruções ele vem cortar de nós todas as amarras que prende a alma nesse mundo. Existem 6 amarras que prendem a alma nesse mundo. Quais são as 6 amarras que prendem a alma nesse mundo? Kama, Krodha, Loba, Moha, Mada, Matsarya, entre inumeráveis outras amarras. Kama é a luxúria, Krodha a ira, Loba a avidez por só buscar por coisas materiais, Mada loucura, Moha ilusão e Matsarya a inveja. Então, não existe chance para a alma nesse mundo se não for encontrar associação com o sadhu, porque somente o sadhu com suas instruções é que vai conseguir dar potência para que a alma possa se desatar completamente de todas essas dessas amarras. Tato du sangam utsidriyo satsu sajeta é santa eva asya tinganti mano vyasagam o Kit Bihi. Esse é um verso em sânscrito que define o sadhu. Assim como na presença do sol, os poemas dos Vedas, as escrituras sagradas mais antigas da humanidade, elas são belíssimas. Elas nos dão um outro exemplo muito belo para enaltecer e para glorificar a presença do sadhu na nossa vida, do santo. Assim como quando o sol está presente, não é possível de aguentar, de nós conseguirmos ver nenhum traço de qualquer escuridão, da mesma forma. Quando o sadhu, ele surge na nossa vida, finalmente nós vamos ter a potência de conseguir nos libertar de todo o sofrimento dessa vida material. Sadunam sama titanam sutaram makrita atmanam darshanam nabhavet admaha puncho akishnu sadhutur jata. Esse é o poema em sânscrito que belamente glorifica o sadhu. Então, chegamos ao ponto onde eu queria. One minute, Gurudev. Essa é uma agora. Nós estamos aqui numa conversa entre sadhu e quem? E as almas. Não é uma conversa do sadhu com o nosso corpo. Nem com o corpo grosseiro, nem com o corpo sutil. É uma conversa do sadhu com a nossa alma. E quando Deus quer ser verdadeiramente misericordioso, podemos ter essa certeza, essa é a conclusão. Quando Deus quer ser realmente misericordioso com a alma, ela entrega para nós a associação com o sadhu. Aquele, somente o sadhu é que pode nos entregar a verdade espiritual. O que é a verdade espiritual? É aquela verdade que separa completamente a ilusão da realidade espiritual. Todas as verdades
verdades que nós vamos ouvir sem associação do sábio, elas podem até ter uma potência. Mas se você quer alcançar aquela verdade que te dá força de saber distinguir completamente a diferença entre a ilusão e a realidade espiritual, só vai ter uma. Você ouvir as verdades da boca de um sábio qualificado. E é exatamente aqui que nós estamos tendo a grande fortuna hoje, nesse momento. Meu mestre espiritual aqui, do lado, se chama Shri Srimad Pudyapada Bhaktivedanta Vana Maharaj. Ele é um sábio que ele está dando a sua vida e a sua alma somente para propagar a missão de Sri Chaitanya Mahaprabhu, que está aqui do nosso lado. Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele veio para liberar todas as almas. Ele veio para trazer a filosofia espiritual perfeita e para trazer o processo espiritual com potência nessa era de Kali, que é o cantar dos santos nomes de Deus. Então, hoje um dia duplamente feliz para mim, como cidadão de Itajaí, por estar aqui recepcionando um grande sábio. A nossa cidade, ela nunca mais vai ser a mesma quando o sábio visita a nossa cidade. Todos os perigos eles se afastam de uma cidade que sabe recepcionar o sábio. E hoje é duplamente, porque hoje é o dia do aniversário de um outro sábio que está lá com a guirlanda, lá naquela foto. O nome dele é Bhakti Pragyana Keshava Goswami Maharaja. Ele é o Guru Sannyasi de Srila Prabhupada. Vocês estão vendo lá Srila Prabhupada, quem? Todos vocês conhecem o movimento Hare Krishna. Quem que iniciou o movimento Hare Krishna foi Swami Prabhupada. E Swami Prabhupada, ele concedeu a mais alta honra e glorificação para aquele sábio que está lá no lado, que é Bhakti Pragyana. O Prabhupada escreveu um belo esloka: Vairagya Vidya Nidya Bhakti Jogam Apayayam Man Anabipsundam Sri Keshava Bhakti Pragyana Namaha Param Paranduki, o Gurudeva terminou a última linha que eu esqueci. Então, esse esloka, cantado por aquela personalidade elevadíssima, hein? Glorificando e enaltecendo Bhakti Pragyana, dizendo: eu estava cego nesse mundo material, completamente absorto na concepção corpórea dos sentidos e na gratificação grosseira. Mas Bhakti Pragyana, ele abriu meus olhos com a renúncia, e para ele ofereço todas as minhas reverências. Então, desculpem eu ter me alongado, eu termino aqui com uma bela oração. Ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências a todos os Vaishnavas e Vaishnavismo, Senhor. Os Vaishnavas, que são os devotos do Senhor Krishna, eles são como árvores Kalpataru. O que é isso, Badana? São árvores dos desejos. Mas quais desejos? Os desejos espirituais. Somente os Vaishnavas é que podem satisfazer os desejos espirituais de todas as almas desse universo. Vancha kalpa tarubhyascha kripasindubhya evacha pottaram pavanebhyo voshnavebhyo namonamaha Srila Gurudeva Pudyapada Bhaktivedanta Bom Maharaja Srila Gurudeva Bhakti Akora Ki. Eu acho que isso aqui. Tem escada ali. Omagyana Dimiranda Siagyana Dhyanam Salatayam Chakiran Militam Dhyana Tasmai Shri Gunam Namaha. Então, eu inicio satisfazendo a ordem de Shripada Bhaktivedanta Vana Maharaj. Primeiro, eu ofereço minhas respeitosas reverências aos dois devotos do meu mestre espiritual, Dele Bhavista, Om Vishnupada,
Shri Maharaj era a atividade da Swami Maharaj Shri Prabhupada e também Nitya Pravista um bicho para Shri Maharaj era a atividade da Narayan Goswami Maharaj Shri Gurudeva. Hoje, especialmente nesse dia tão auspicioso, eu ofereço minhas humildes reverências aos pés de Lodoy Shira Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj, cujo aparecimento nós estamos celebrando hoje. Eu ofereço minhas respeitosas reverências a Puja Bhakti Vedanta Vana Maharaj, que está sentado aqui na frente de todos e que ele está representando toda essa sucessão discipular de mestres espirituais, cuja única função é ajudar a todos nós a entender o verdadeiro propósito da vida. Também, minhas humildes reverências a todos os devotos e devotas e a todas as pessoas presentes. Hoje celebramos o aparecimento transcendental. Por que que a gente fala aparecimento e desaparecimento? Porque essas almas transcendentais, primeiro a alma, como o Prabhupada estava falando, nós somos almas eternas. Estamos vagando na existência material por tempo imemorial, a nossa natureza é eterna. Então, quando uma pessoa morre, nós morremos. A gente tem muitas atividades nesse mundo e um dia somos obrigados a deixar esse corpo, nós vamos morrer. E vamos reencarnar de uma outra forma, de acordo com as nossas tendências. Mas quando as pessoas têm autorrealização, são mestres espirituais, são pessoas transcendentais que vêm nesse mundo somente para distribuir as glórias do mundo transcendental, então eles aparecem e desaparecem. Como quando você está olhando pela janela, você vê as pessoas passarem, aí você não diz, passou, apareceu e passou, mas a pessoa continua presente. Os mestres espirituais, eles aparecem por um período de tempo aos olhos da gente e eles continuam, eles têm passatempos eternos, suas atividades são transcendentais. Então eles desaparecem da nossa visão mundana, mas eles estão eternamente presentes em suas atividades espirituais. Srila Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj, ele é uma personalidade extraordinária desde o início de sua vida. Quando ele era bem criança, um dia um pássaro, sua mãe deixou ele tomando sol fora de casa, e um pássaro, não sei se era uma águia, veio e pegou ele e levou ele embora. E sua mãe desesperada, meu filho, de repente essa águia colocou ele dentro de um lago que estava perto, ela colocou em cima de uma folha gigantesca, acho que era de lilies, como chama essa flor, que tem uma folha bem enorme que cresce nos lagos. Então, em um lugar desses, ele colocou a criança que foi logo resgatada. Não é uma coisa comum acontecer. Quando ele era um jovencinho que estava estudando no colégio, ele começou a questionar. Os mestres davam todo tipo de conhecimento, mas ele começou a perceber que eles não tinham nenhum conhecimento espiritual e que as verdades espirituais, as coisas que ele falava espirituais, iam de encontro com os verdadeiros ensinamentos das escrituras védicas. Então, ele um dia ele decidiu, aqui eu não estou aprendendo nada, e ele abandonou esses estudos, porque ele considerou que ali não tinha nada para aprender, ele podia mais dar. Ele era tão sua natureza, ele tem um mantra que define ele, Adimarta Charitraya Swasitana Chapanya Jivaduke Saratalya Shin. Então, Srila Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj, ele tem um supremo dor no coração ao ver a cegueira espiritual das almas em geral. Então, devido a sua natureza generosa de querer salvar os seres vivos, ele executa todas essas atividades que ele executou. Quando ele era um jovencinho, porque ele vem de uma família muito bem remunerada, eles eram donos de muitas terras e eram pessoas muito ricas, e ele cresceu como uma pessoa rica, cresce com todas as opulências. Mas no colégio que ele estava, ele fez um grupo dele e outros jovens que pegavam todo o dinheiro que os pais davam para qualquer coisa e colocavam em um fundo comum
para serviço humanitário. Então eles pegavam pessoas que estavam na rua, sofrendo alguma doença, alguma coisa, e então ajudavam eles, compravam medicinas ou davam alimento, estavam sempre servindo, ajudando as pessoas. Um dia, na Índia, existe uma coisa muito interessante de regras que se respeitam e que se seguem, o respeito que o filho tem por seus pais, o respeito que ele tem pelas pessoas que ocupam a posição doméstica, a gente está vendo aqui, que são pessoas da ordem renunciada. Existe um respeito muito grande por alguns padrões que no Ocidente tem se perdido muito. Então, ele costumava chegar em casa num certo horário, mas um dia ele chegou bem mais tarde, sua mãe estava bem chateada com isso. Então, quando ele chegou, ela recebeu ele com uma... Ele estava com uma vara, estava muito bravo e perguntou: por que você chegou essa hora? Ameaçando castigar ele. E então ele explicou, hoje na escola, ele contou, ela não sabia que eles estavam fazendo essa poupança toda para ajudar as pessoas. Então ele explicou: hoje foi minha vez de ajudar uma senhora que estava muito doente. Então eu levei ela para o hospital e acompanhei a medicação, acompanhei ela. Por essa razão eu cheguei tarde em casa. Então sua mãe, porque o intuito dela era corrigir qualquer desvio que esse jovencinho estivesse tendo, chegando tarde em casa, certo? Mas quando ela soube, quando ela ouviu isso da boca dele, então a vara que ele ia usar para castigar ele caiu de sua mão, e a partir desse momento ela entendeu que seu filho não era uma personalidade comum, e ela nunca mais, ela prometeu a si mesma nunca mais castigar esse garoto que tinha qualidades tão boas, tão exaltadas. Não somente isso, Shilavati Pragyan Kesava Goswami Maharaj, muito cedo, era ainda um jovencinho, quando sua tia levou ele a visitar o grande mestre espiritual que está lá no final, Shilavati Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada. Então ela era discípula dele e levou o garoto a visitar junto com elas. Então esse grande expoente do conhecimento védico, Shilavati Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada, nós somos muito endividados com ele, porque ele lutou muito para eliminar muitos desvios dentro das práticas espirituais que a sociedade tinha adquirido, e as pessoas estavam se aproveitando do sistema de castas e tudo para... Tinha muitos desvios e ele lutou muito, ele inclusive arriscou sua vida muitas vezes. Primeira vez que Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj foi com sua tia lá, Shila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur estava falando: ah, não, porque vamos ter muitos templos e muitos devotos, mas ele não tinha nada ainda, estava apenas começando. E a tia de Parangurdev, Shila Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, perguntou: mas quem vai fazer tudo isso? Você apenas não tem nem pessoas suficientes para tocar os sinos do templo, quem vai fazer tudo isso? Então ele olhou para aquele garoto e ele falou: Vinod, ele vai fazer isso. E isso se tornou certo quando Shila Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj morou na missão. Ele se encarregou, ele desenvolveu a missão, ele pregou, ele fez muitas, muitas coisas para o benefício de toda a sociedade, que nós até hoje estamos tirando benefício. Já que Shila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada estava tentando eliminar esse sistema de castas da maneira incorreta que estava sendo usado, então ele e também ele estava falando contra as pessoas que pensam que ainda nesse corpo físico eu posso ter uma relação direta com Deus, como no mundo espiritual, ainda com todas minhas tendências materiais, com muitos desejos materiais, ainda eu posso ter essa relação pura. Que não é verdade, porque a menos que a gente receba a bênção de uma personalidade que tenha realização espiritual, a gente não alcança a perfeição.
Então, devido a que ele estava lutando muito para sanar os desvios espirituais, muitos inimigos se criou. Ele criou por causa disso. Então, em um certo ponto, ele fazia uma peregrinação muito grande, chamada de Parikrama, por Navadvipdam. E então, eles queriam matar ele. Eles fizeram todo um arranjo para matar ele. E em um lugar chamado Paramatala, ali, fecharam eles no lugar e tinha mais ou menos uns 5 mil devotos fazendo essa peregrinação. E eles começaram a jogar garrafas de água quente, bombas caseiras, diferentes tipos de... como se chama? De coisas e armas manuais caseiras. A intenção deles era matar o líder, que era Srila Prabhupada, que Siddhanta Saraswati Thakur. Mas quando todo mundo correu para lá, para cá, era assim, um desespero, parecia um momento de guerra. Aí então, o que aconteceu? Srila Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj, ele viu o perigo e ele entendeu qual era a intenção deles, e ele pegou seu Gurudeva e ele levou seu Gurudeva para um lugar, para uma casa. Ele entrou numa casa por ali perto e botou seu Gurudeva lá dentro. Ele vestia, ele ainda era um rapaz novo dentro da missão e vestia suas roupas brancas de Brahmachari, de outro novo. E ele falou para seu guru, por favor, ele era muito parecido com Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, fisicamente era muito parecido. Então ele falou, me dê suas roupas. Ele forçou seu Gurudeva praticamente a trocar as roupas com ele. Então, aí ele deu um jeito de mandar seu Gurudeva seguro para ser levado até atravessar tudo e ir para Maia, por um lugar onde estava o templo. E ele então ficou ali, ele saiu, ele arriscou sua própria vida para servir seu Gurudeva. E ele falou para seu Gurudeva, se eu morrer, não tem problema, só sou eu. Mas se você morrer, você é a estrela, é o sol que está iluminando tudo. Maharaj hoje estava falando que os devotos do Senhor, eles são como as luas. Tem milhares de estrelas que estão no céu, mas elas não iluminam. É só uma lua. Quando a lua está cheia, ela ilumina toda a noite. Da mesma forma, personalidades transcendentais são assim, não são como a lua refrescante e é como o sol que ilumina também e dá luz e abre o caminho para todas as entidades vivas. E ele falou para seu Gurudeva, você, se eu morrer não tem problema, mas você não. Então ele arriscou, esse é o discípulo perfeito, que entrega, ele é capaz de entregar sua vida para servir seu mestre espiritual. Então, nessa sucessão de mestres e discípulos, a gente vê que aqueles discípulos que entregaram completamente seu corpo, sua mente e seus sentidos, suas palavras, ao serviço desse Gurudeva, então eles se tornam, naturalmente, eles recebem essa herança divina do coração dessas grandes personalidades que são os gurus, e então eles se tornam capazes de liberar outros, quer dizer, eles se tornam gurus. Então nós estamos em uma situação favorável hoje, porque nós estamos de frente a uma personalidade que tem todos esses requisitos de uma personalidade capaz de liberar outras pessoas das garras da ilusão que produzem tanto sofrimento. Então, nós hoje celebramos, lembrar-se dessas personalidades no dia do aparecimento e desaparecimento deles é muito favorável, mesmo mencionar o nome deles. Todos nós que estamos aqui presentes, só de ouvir a respeito deles, só de ouvir o nome de uma personalidade como essa, nós estamos sendo abençoados. Então, eu oro aos pés de lótus de Srila Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj, para que em meu coração essa nista, ou essa firme, esse unidirecionamento, como se fala? Tome conta de meu coração, e então não haja nenhum outro interesse a não ser servir essas personalidades
para obter o precioso presente de, do amor por Deus no coração. Ouvindo até que horas? Até que horas? Acho que até 3 horas ele estava. Tenho claro. Vou informar lá. É. Namne Gaurati Sena He Krishna Karuna Sindho Dinavando Jagatpate Gopisa Gopika Kanta Radha Kanta Namastute Tatkanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneswari Visavanam Sute Devi Pranamami Hari Priyam Om Vrindavai Tulasi Devai Priyavai Kesavasya Krishna Bhakti Prade Devi Sattavattai Namo Namaha Bhakta Vihina Aparada Lakshai Kheptascha kamadita rangamadvai Kripamaitvang saranam prapannam Vrinde namaste charanaravindam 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 Bhajami radham aravinda netram Smarami radham madhura smitasyam Vadami radham krunabharadra Ato mamannaste gatirna kapi Sema sundara sikhanda sekhara Smirahasa murali manohara Radhika rasika mankripanidhe Sapriya charana kinkarin kuru Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Sri Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna
Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. So, first of all, offer my humble, respectful obeisances. Respect of my Guru Pad Padmo Nittalila Pravishtam Vishnu Pad Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Vaman Goswami Maharaj and Nittalila Pravishtam Vishnu Pad Ashtutara Satyamad Bhakti Vedanta Srila Nand Goswami Maharaj. Simultaneously, offer my humble, respectful Dhanabad Pranam. Lotus feet of Nittalila Pravishtam Vishnu Pad Ashtutara Satyamad Bhakti Vedanta Swami Maharaj Srila Guru Gandha Goswami Maharaj Srila Bhakti Rakkar Sridhar Goswami Bhaktivan Puri Goswami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnavis and presented all of my respectful guests. E minhas reverências também a todos os devotos sêniores, Vaishnavas e Vaishnavis, e a vocês, meus convidados muito respeitáveis presentes aqui hoje. So, today is very super excellent auspicious day. According to our Vaishnava philosophy, the appearance day of Nittalila Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Sumad Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, before is Brahmachari Vinod Vihari Brahmachari. Hoje é um dia muito sagrado, porque na cultura Vaishnava, hoje a gente observa o dia do aparecimento, do nascimento transcendental de Srila Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, Vinod Vihari Brahmachari. So just I want to speak few words. Now, whole world, everybody know about Hare Krishna. Eh? How do you know? How many of you do you know Hare Krishna? Quantos vocês já tinham ouvido falar de Hare Krishna? Raise your hand. Levanta a mão, quem conhecia já o Hare Krishna? No mundo inteiro as pessoas conhecem Hare Krishna. And how many of you raise your hand? Quantos já levantaram a mão de novo, por favor? Contagem. Most. Bem alto, sim. Thank you. Obrigado. Actually, this Hare Krishna movement manifested by Bhakti Siddhanta Srila Saraswati Prabhupada, who is the founder and acharya of the Gaudiya Mission. Na verdade, esse Hare Krishna, né, o movimento Hare Krishna, foi na verdade manifesto por Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, que é o acharya, o mestre que fundou a missão Gaudiya. You can this picture, this side is photo, this side. Ele é primeiro da esquerda para a direita, ali em cima. Then his disciple, Bhaktivedanta Swami Maharaj, his picture is there, next. O discípulo dele é Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, é o discípulo dele, é a próxima foto. He came in western country and he inspired the people how to chant holy names. Ele veio aos países ocidentais e ele inspirou as pessoas para que elas pudessem cantar os nomes de Deus, os santos nomes. And he also, that is Bhaktivedanta Swami Maharaj, he took sannyas, renounced order from this Mahapurush Bhakti Pragyan Kesava
Goswami Maharaj. E esse Shilabhakti Vedanta Swami Maharaj, ele tomou sannyasa, ordem renunciada, desse grande Mahapurusha, essa grande personalidade aqui, Shilabhakti Pragyana, que é o Goswami Maharaj. And Srila Gurudev Srila Narayana Goswami Maharaj, you can see the picture their side or in that or that side also, and he also arranges sannyas, all kinds of paraphernalia, fire sacrifice, everything this. Srila Gurudev Srila Narayana Goswami Maharaj, que está naquela foto ali, e também lá em cima à direita, na extrema direita, foi ele que arranjou para toda a paraphernalia, toda a cerimônia de sannyasa, da cerimônia da renúncia de Shilabhakti Vedanta Swami Maharaj. So just you heard when Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj departed from this material world, that time Bhakti Vedanta Swami Maharaj, he called, that time he was in America, and he called all his followers, disciples, and he also do parikrama, that letter, when he received this letter, and he did parikrama, and that time he also recited one verse, ye vairagya yog bhakti rasam prajatni apayanamam anubhishvandam kripam budhi dukhi jo paradukha dukhi sanatam kesava charanam asrayami. Because this Mahapurush, Atha Bhakti Vedanta Swami Maharaj, first he decided, I don't want to take sannyas, but Srila Gurudev Srila Narayana Goswami Maharaj forced him, inspired him to take renunciation sannyas. Then he also took sannyas from Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj. Then he came in Western country and preach Nam Sankirtan. Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, ele estava nos Estados Unidos quando ele recebeu a notícia de que Srila Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj havia partido desse mundo. E aí quando ele recebeu essa notícia, ele juntou todos os seus seguidores, ficou andando em volta com os parikrama da carta que ele tinha recebido avisando essa notícia. E aí depois ele deu uma palestra, muito comovido, muito triste, comovido, ele falou o seguinte, esse verso vai bater a Sampayatnagi, no sentido de que eu não queria receber essa renúncia, mas Srila Bhakti Pragyan Kesava Maharaj me forçou a aceitar essa renúncia de Bhakti, porque na verdade Srila Swami Maharaj, a princípio, não queria tomar a ordem de renúncia sannyasa, mas Srila Gurudeva Srila Narayana Swami Maharaj insistiu muitas vezes para que ele tomasse sannyasa e arranjou, falou para o seu mestre espiritual, Srila Bhakti Pragyan Kesava Maharaj. Foi onde que Srila Bhakti Pragyan Kesava Maharaj deu sannyasa para Srila Swami Maharaj. E Srila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj, ele que arranjou toda a cerimônia de sannyasa. Because in this Kali Yuga, age of Kali, there are no other process attend to the abode of Lord, only Nam Sankirtan. Kali Kali Nam Bina Nahi Ar Dharma Sarva Shastri Ehi Saravaman. In this Kali Yuga, and if you render any chant holy names, then your life will be successful and will attend to the abode of Lord. Nesse período cáusico que vivemos, Kali Yuga, o único processo para se alcançar o Senhor Supremo é através de cantar os santos nomes. Se a gente começar a cantar o santo nome Hare Krishna, a gente vai alcançar os pés vossos do Senhor Supremo. So, Nam Sankirtan is very powerful. Nama Sankirtan, cantar os nomes de Deus, é muito poderoso. Because Lord invested all His potential, Shakti, in His holy names. Afinal de contas, Deus ele investiu toda a potência dele, todo o poder dele em seus santos nomes. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This is called Maha Mantra. Maha means great, mantra means mystic power. Esse é o Maha Mantra. Maha significa grande e mantra poder místico. And there are no rules and regulations chanting of the holy names. You can stay with your families, and wife, husband, children, or if you are doctor, lawyer, or any other job, you can stay. Just simply chant the holy names. Não existe regras,
chant Lord's holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Não há regras para se cantar o nome de Deus. Você pode ter qualquer profissão. Você pode ser um homem de negócio, um médico, um advogado, um estudante, morar com a sua família, morar sozinho. Não importa a sua condição de vida, mas você deve cantar o santo nome de Deus. Hare Krishna. Without any discrimination, male, female, caste, race, and everybody can chant Lord's sweet name. Sem nenhum tipo de discriminação, não importa a raça de cada um, a casta, não importa se é homem ou se é mulher, todos devem cantar os nomes de Deus. God, Lord has many names also, but you can call him any names and he will give response to you. Deus tem muitos nomes. Deus possui muitos nomes. Você pode chamá-lo por qualquer nome e ele vai te responder. So we are not discriminating. According to your and ability, Madhika, you can chant holy names, and then automatically self-realization will come. Não fazendo nenhum tipo de discriminação. De acordo com a sua própria qualificação, seu nível, cante os santos nomes. And self-realization is the best realization. Você vai obter assim auto-realização. A auto-realização é a melhor realização, melhor experiência. Because this body is working. Because soul resides this body, this for this regard, this body is working. O nosso corpo só funciona porque a nossa alma está presente dentro dele. But very few persons they know about the soul, atma. Contudo, pouquíssimas pessoas de fato conhecem a alma. But you are feeling the soul resides this body is working. Mas mesmo assim você consegue sentir, né, que é por causa da alma dentro do corpo que o seu corpo funciona. Who has seen soul? Quem é que já viu a alma? Have you seen? Já viram? We did not see. Não. Anyone? Alguém? Who has seen soul? Quem já viu a alma aí? What is doing? What is his nature? Qual a natureza da sua alma? O que ela está fazendo? So our scriptures explain the nature of the soul and how to serve to Lord. As escrituras explicam que a natureza da alma é servir a Deus. Jiver sarup hoy Krishna nityadas. All the living entity, their eternal nature, to serve to Lord Krishna. A natureza eterna de todos os seres vivos é servir a Deus, a Krishna. The scriptures explain this way. All we are the eternal servant of Krishna, Krishna Das. As escrituras sagradas dizem que todas as almas são servas eternas de Krishna, Krishna Das. And you are not the residents of this material world. You are the residents of spiritual world. Back to God, back to home. E outro ponto é que nossa verdadeira casa não é aqui. Nossa verdadeira casa não é este mundo material. Devemos voltar ao nosso lar. Devemos voltar a Deus. But you serve to him, then you will attain his abode dham. Se você servi-lo, servir ao Senhor, você irá alcançar sua morada espiritual. Yeah? Many people are saying, yeah, you can go any path you attain to him. Tem muita gente que diz que todos os caminhos levam a Deus. But this is not true. Mas isso não é verdade. Yeah? In our scriptures explain there are many types of paths. Karma, Gyan, Yoga, Bhakti, different paths. As escrituras sagradas explicam que existem vários caminhos diferentes. Por exemplo, o caminho do Karma, o caminho do Gyana, Yoga e Bhakti, a devoção. If you write a letter, and also write in the cover page, you write the address. According to the address, that letter will be go that place. Imagina a situação que você escreve uma carta. Aí, de acordo com o endereço que você coloca no destinatário, aquela carta vai chegar a um local específico, não é mesmo? If you put that the letter in the post box,
All the letter will come one main post office, and they that time they also divide which letter is going in where. According to the address, they will send that place. Primeiro você vai deixar a sua carta no correio, né? Aí lá no correio a sua carta vai ser redirecionada, dependendo do destinatário, a sua carta vai ser enviada para diferentes locais para atingir aquele endereço. This is true. Não é mesmo? Now if you put the all the, of the letter in the post box, and all letter will be attained in the same place. No. Você acha que todas as cartas que estão na caixa postal, que estão nos correios, você acha que todas elas vão atingir o mesmo destinatário? You understand this? Entenderam? Eh? What did I say? O que eu falei? Olá. What did I say? Some people are saying, and put the all the letter will be attained in the same place. That means all you attend the abode of Lord. Tem gente que diz isso, que todos os caminhos levam a Deus. Não é como se você der uma carta, todas as cartas vão chegar no mesmo lugar, independente do destinatário, mas não é assim. And this is not. Não this é is assim. Not true. Não é verdade. And if you follow the karma path of karma, the destination of karma to attain to heaven, Sargalo. Por exemplo, se você segue um caminho de espiritualidade chamado karma, na verdade você tem como objetivo alcançar os planetas celestiais, Sargaloka, o céu, o paraíso. Ganesh, who has studied the Shastra, their destination have to attain margin Brahma. Já outro caminho espiritual é dos Ganes, que são pessoas que estudam as escrituras. O objetivo deles é se fundir na luz de Deus. Yogis, who are practicing the yoga darshan, they attend to Paramatma. Outras pessoas seguem o caminho do yoga. Então, filosofia do yoga, eles querem se fundir na super-alma presente no coração. Those are devotees of Lord. According to that, they are devotional service. They attend to the abode of Lord. Já os devotos do Senhor Supremo, pelo serviço devocional que eles prestam, eles alcançam a morada espiritual de Deus. Janti devaprata devana pitri jantri pitribata bhutani janti bhutejja madjajino pima jadgatvano nivartante tadhamam paramam mama. If you worship the ghost, where will go? Tell to me. Se você adorar os fantasmas, onde você vai depois da morte? Fala para mim. The place of ghost. Você vai Janti deva prasada. If you worship that demigod and demigoddess, attend to the abode of demigod, demigoddess, that is called seven circle. Se você adora semideuses, depois da morte você irá para onde você vai? Para o planeta dos semideuses, fala da louca. Because Shastra, our scriptures, Srimad Bhagavatam gives evidence. Janti deva prasada devana. Pritri jantri pritri prasada. Because different stage also there. Or Krishna says, one who worships to me and who attain my abode. As escrituras explicam isso, né? Então, porque tem diferentes estágios. Mas Krishna, Deus, seja bem claro. Quem adora a mim vai alcançar a minha morada. Or my abode, I mean the Lord's abode, Krishna's abode, that is called eternal and transcendental. A morada do Senhor Krishna é eterna e transcendental. And jadgatva non nivartanti tad dhamam paramam mama. One who attains my abode again will not return back this material world. E aquela pessoa que alcança a morada do Senhor Supremo nunca mais volta a nascer nesse mundo material. So that means I want to try to explain this way. According your worship, according your destination, you will attain that place. Então eu queria falar que dependendo do tipo de adoração que você faz, você vai alcançar diferentes locais, diferentes destinos. This is the process also. Esse not all we attain the same place. Esse é o processo, não é assim que a pessoa vai fazer coisas diferentes e vai alcançar o mesmo resultado? Não. Because karmis, gyanis, yogis, devotees, different level people. Existem diferentes níveis de transcendentalistas, pessoas que buscam a transcendência. So for this regard, giving this example, and you write one letter, and cover page of the letter you have written the address.
And all the letters will put in one post box. Then all the letters coming one main and post office. And they also, and according to the address, they will send that place. Por isso que eu dei para vocês o exemplo, né? Da carta. Se você escreve uma carta, você vai no envelope, você vai botar o destinatário dessa carta. E aí você vai mandar sua carta lá para a Central dos Correios. Lá na Central dos Correios vai ter muitas cartas diferentes. E cada uma tem um destinatário. Dependendo do destinatário, essas cartas vão chegar em locais distintos. You wrote one letter of your friends who stay in London, England. So letter that address is here. Cover page of the letter, address, which address? London address. Supondo que você escreve uma carta para um amigo seu que mora lá na Inglaterra, em Londres. Você vai pegar, mandar uma carta e aí você vai botar o destinatário da carta para Londres. E a carta vai chegar em Londres. Or another your friend, he wrote one letter in the cover page, give the address of America, LA, Los Angeles. Both letter put in the one post office. But according to the address, they look, they're going different location going in there. Uma carta vem para Londres, outra carta. Você está mandando para um amigo que mora em Los Angeles, né? E aí o que vai acontecer? No envelope dessa carta vai estar o endereço de Los Angeles. Mesmo que você bote as duas cartas na mesma caixinha de correio para ser redirecionada para os correios e entregue, cada uma tem um endereço diferente. Elas vão para lugares diferentes. Understand? Entenderam? First we're looking these both letters is going in the one post box, post office. But then they discriminate. And according to the address, that letter they are sending. É verdade que as duas cartas a princípio vão para a caixa do correio, no mesmo lugar, mas depois, de acordo com o endereço que está no envelope, ela vai ser entregue para diferentes locais. And in the same way, if you do worship to Lord, and what is your mood? What is your destination? You will attain that place. Então, da mesma forma, quando você adora a Deus, qual o seu humor? Dependendo do seu humor, você vai alcançar diferentes destinos. Janti, so for this regard, in Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna these words, Janti Devabrata Devan, Pitri Janti Pitribrata, Bhutani Janti Bhutejya, Mat Jajinopi Ma, Ajat Gatva Nandi Martanti Tad Dhamam Paramam Mama. Krishna says this. If you worship demigod, then you attain the place of demigod. Simple. Por isso Krishna, Deus fala na Bhagavad Gita, que dependendo de quem você adora, você vai alcançar aquela morada depois. Então assim, se você adora fantasmas, você irá para o planeta dos fantasmas. Arjanti devardana pitri janti pitri bhutani janti bhutejya. Those who worship the bhutas, bhutas means ghost, they will go the place of ghost. Se você adora fantasmas, você irá para o planeta dos fantasmas. Have you seen ghost or not? Você já viu um fantasma? Who has seen ghost? Quem já viu fantasma, por favor, levante sua mão. Raise one hand. Levante sua mão, quem já viu fantasma? One, two persons, three persons. Três pessoas levantaram a mão. They saw the ghost. Eles viram fantasmas. Who? Quem foi que levantou? Levanta de novo, por favor. Não. Ghost body. That is the spirit of soul. Ghost of body. Sim, espírito, né? Quem viu espíritos? So for this, there are many people, they also practicing and worshipping ghost. So for this, regard our Shastra saying, they will go that place, ghost place, where the ghost has stayed. Por isso que tem muita gente que acaba querendo lidar com os fantasmas, adorar fantasmas. As escrituras explicam que depois da morte, essas pessoas vão viver onde os fantasmas vivem. Mas Krishna says, one who worships to me and who attains my abode. And my abode, my dham, that is called eternal and transcendental, jadgatva non-nivartante tad dhamam paramam.
one who attains my abode again will not come in this material world. Krishna então fala, mas aquela pessoa que me adora, ela irá para minha morada depois da morte. A minha morada, a morada de Deus, é eterna e transcendental. E quem vai para lá nunca mais volta para esse mundo. And all the living, for this guy told, all the living into the eternal servant of Krishna. Jive Sarubhai, Krishna Nitada. Todas as entidades vivas são servas eternas de Deus, de Krishna. He will go heaven or he will go ghost place. That is called the temporary. Agora, mesmo que você vá para o céu, para o paraíso, ou que você vá para o local onde os fantasmas vivem, todos esses destinos são temporários. Tetam bhukta sargolokam visalam chine punne mortolokam visanti. If you do punna karma pious activity, you attain to the abode of heaven. But you will stay there certain time and again come back in this material world. Se você fizer atividades piedosas, você irá para o paraíso, para o céu. E você vai ficar lá por um tempo, de acordo com o crédito das atividades que você fez. Mas depois, quando isso terminar, você tem que voltar para este mundo material. But Krishna says, one who attains my abode again will not come in this material world. Contudo, Krishna diz, aquela pessoa que alcança a minha morada, a morada transcendental de Deus, nunca mais tem que voltar para esse mundo. So how to attain the abode of Lord with the Supreme Personality of Godhead? Então, como alcançar a morada de Deus, né? A morada do Senhor Supremo, a Suprema Personalidade de Deus? Only practice the devotional service to Lord, that is bhakti. Através da prática do serviço devocional, bhakti. Bhakti reva nayati, bhakti reva darsayati, bhakti vasa purusha, bhakti eva darsay, bhakti eva bhuvasi. All the scriptures are glorified about bhakti. Bhakti reva nayati, bhakti brings towards Lord. Todas as escrituras glorificam o processo de bhakti, o serviço devocional. Bhakti te traz até Deus. Bhakti reva darsayati. If you are bhakti devotional service, then you can see Lord very nice, beautiful form. Se você tem bhakti, devoção por Deus, amor e devoção, você vai até mesmo conseguir ver a bela forma do Senhor. We have form or not? A gente tem forma ou não? Have you form? Você tem uma forma? This corpo? Form is coming from where? Where you get this? De onde a gente obtém a nossa forma, o nosso corpo? Actually, this your form is coming from your father, mother. Na verdade, vem dos seus pais. Then your mother, father, where they get the form? Their mother and father. E seus pais obtiveram o corpo deles de quem? Os pais deles, assim sucessivamente. In the same way, when we were originally, who is our father, mother? Da mesma forma, quem é nosso pai e mãe originais? Lord God. Deus. So for this regard, Bible also explains this way. God created man after his own image. Por isso que a Bíblia tem essa passagem que deixa claro, que diz que Deus criou o homem em sua própria imagem e semelhança. Imagem e semelhança. God, he creates many kinds of living entities. But he did not satisfy. Then finally he creates a human being as like him. For they use this word image, on a photo, as like true copy. Deus havia criado muitos seres vivos, mas não estava satisfeito ainda. Todos os seres vivos, mas não estava feliz. Finalmente ele criou ser humano como se fosse ele mesmo, uma cópia. Por isso a palavra imagem. Because only human body you can worship to Lord. Apenas no corpo humano a gente pode adorar o Senhor. With the human body you can listen the glories of Lord. Com o corpo humano a gente também pode ouvir as glórias do Senhor Supremo. And he is called God also. E Deus, ele é God. What is the meaning of God? G means G O D. D Deus means generator, O means operator, D means gesture. Deus em inglês, a palavra Deus é God, que é na verdade uma abreviação também, uma sigla. Significa que Deus é o G, God. G é o gerador supremo. O, ele é o operador supremo. E D, o distribuidor. And he's almighty, sarva-shaktiman. Ele é o todo-poderoso. And beautiful is form. He resides in transcendental world. A forma dele é belíssima. Ele mora. He's calling to you. Ele está te chamando. But
but not turn your face towards him. Contudo, você não está se voltando para ele. And he's calling, oh my sons and daughters, please come my place. Deus está te chamando, oh, meus filhos, minhas and, filhas, por favor, venham para minha morada. And he has so much love and affection with the living entities. Deus tem tanto amor e carinho por todos os seres vivos. And, try to understand this philosophy, he's asking, calling, and, but we are not listening. Tem que entender essa filosofia, Deus está chamando por nós, mas nós não estamos ouvindo. You read Bible, Quran, or Ved, Upanishad, everything, same thing, just different language, different ways, they explain this philosophy. Vocês podem ver os textos sagrados de diferentes religiões, como o Corão dos muçulmanos, Bíblia, os Vedas da Índia, eles estão falando a mesma coisa, somente explicadas de formas diferentes. É. So I am saying, because this Mahatma, Daiga Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, he preached this way. And Sri Bhakti Vedanta Swami Maharaj had this picture right now. He also preached all over the world. And he's saying this way. Oh my brothers, chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. He will give the compassion to all the living entities. Assim, estou falando tudo isso porque Shri Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, né, com sua misericórdia, também Deus tem essa Shri Goswami Maharaj, né, espalhou esse movimento de difusão da consciência de Krishna, falando para que todos cantassem o santo nome. Isso é misericórdia para com todos os seres vivos. So, Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, he explained this all Tata philosophy, Tata Siddhanta. Shri Bhakti Pragyan Kesava Maharaj discutiu tudo isso, toda a filosofia, o Tata Siddhanta. And everything you may realize if you serve Guru and Krishna. Tudo a gente pode entender profundamente, realizar se a gente servir ao mestre espiritual e a Krishna Deus. Just he also explained Guru Nishtha, Guru Bhakti, that the backbone of our sadhana and bhajan. Na verdade, Guru Nishtha e Guru Bhakti, que a fé e firmeza, a lealdade no mestre espiritual, é a coluna vertebral da nossa prática. And Guru Pad Padme Ja Rahi Nishtha Bhakti Sansar Tarte Sei Dhari Mahasakti. Who has Guru Nishtha from faith and he can conquer the heart of all the living entities. Quem tem Guru Nishtha, fé firme no seu mestre espiritual, pode conquistar o coração de todos os seres vivos. And so, today is very super excellent auspicious day. I also explain this way. And how he has the nishtha of his guru, and he sacrifices his life for his guru, Bhakti, Siddhanta, Saraswati, Prabhupada. Então a gente está falando sobre tudo isso, mostrando como Shri Bhakti Pragyan Kesava Maharaj, ele é um exemplo de totalmente, ele é rendição exclusiva aos pés de lótus do seu guru, o servia sempre. You try to understand this. In this material, if you speak the truth, many integralist party, they will come. Nesse mundo, se você fala a verdade, muitos opositores vão vir. They will be against you. Even they will also try to kill you also. Eles vão ficar contra você, inclusive vão tentar te matar. But one day, they will realize. You what they are doing. Mas até mesmo esses que estão no conto, que estão se opondo, um dia mais cedo ou mais tarde eles também vão se dar conta e perceber, né, não vão me sentir nas suas ações. So for this regard, I am not going the deep, these things. This is true also. But always you speak the truth. Eu não vou entrar por isso em detalhes sobre isso, mas é verdade, a gente sempre deve falar a verdade. Simple way. Just to chant Lord's holy names, because this is the spontaneous nature of your soul. É muito simples, é simplesmente devemos cantar os nomes de Deus, porque cantar o nome de Deus é a natureza espontânea da alma. The nature of the soul
to serve to Lord. A natureza da alma é servir ao Senhor, servir a Deus. Eh? And nature of the body, serve to Maya. Já a natureza do corpo que a gente tem é servir a Maya, a ilusão. Eh? The people, they don't understand. They can't discriminate what is the soul, nature of the soul, or nature of the mind. É importante a gente entender essa discriminação, essa diferença. Qual é a natureza da alma e qual é a natureza de Maya, a ilusão que está no corpo. All we are, not everybody are the same. Different their mentality, different their conception, different their activities. Nem todos nós aqui somos o mesmo, temos diferentes mentalidades, diferentes opiniões. Não é fácil conviver. É? Different also human being, different living entities also. Então, diferentes seres humanos, diferentes tipos de entidades vivas. And even human being, there are different also their activities, some tamasic, some rajasic, some sattvic. Existem muitas diferenças entre os próprios seres vivos, tem seres vivos no modo da bondade, ignorância e paixão. And some human being, they completely absorb with Maya's mood of ignorance, tamasic. Alguns seres humanos são totalmente absorvidos no modo da ignorância de Maya, são tamásicos. And are some living entity, human being, their mood, as you call Rajasic, mood of patience. Are some living entities, but human being, their mood, and calm and quiet, and that's called mood of goodness. Alguns seres vivos são no modo mais da ignorância, tamasic, outros no modo da paixão, Rajasic, e alguns mais tranquilos, mais calmos, mais quietos, estão no modo da bondade. This is in this material world. Então, everywhere you can see the different types of mood of the living entities. E a gente pode ver que existem diferentes humores para cada ser vivo. But Lord, God is here, beyond of mood of nature. Deus está além dos modos da natureza material. Hari nirguna saksat purusha prakriti parah. God is beyond of this Maya's mood of nature. Deus está além dos modos da natureza material, além dessa natureza material e dos modos da natureza. Even the soul and atma also beyond of mood of nature. Até mesmo a alma também está além dos modos da natureza material. Just we have come in this material world, then our mind completely contaminated with the mode of nature. Mas só por a gente ter vindo aqui nesse mundo material, nossa mente já está totalmente contaminada pelos modos da natureza. Just give an example, you may understand. If in this material world, if anything exists, and automatically the nature automatically comes. Nature means swabhav, nature will come. Vou dar para vocês um exemplo. Tudo que existe nesse mundo, qualquer substância, tem uma propriedade inerente. What is that? Just give an example, water, H2O. Vou dar um exemplo para vocês, tá bom? O elemento da água, que é a molécula de H2O. When water is coming, H2O. When manifest, that is we are saying water, H2O. The nature of the water, the liquidity. Então, liquid. A gente chama água aqui de H2O. Qual a propriedade inerente, a qualidade da água? A água é líquida. Water liquid or not? A água é líquida ou não? Na CNTP. Another, always going further down. E a água também, ela está sempre fluindo para baixo. Then, sir. But same water coming in the minus degree centigrade. Then slowly his nature will transfer liquidity to solid. Mas se você diminuir a temperatura até um grau negativo, o que vai acontecer? Essa mesma água vai se transformar de natureza, vai mudar a natureza dela. Então em vez de agora ser sólida, ela vai ser, perdão, em vez de ser líquida, ela vai ser sólida. And that time we are not saying this is water, we are saying ice. Nesse momento você não chama mais de água, você vai chamar o elemento de gelo. In your house? Fridge? Vocês têm na geladeira? Ice ou não?
gelo? Tem freezer na sua geladeira? Understand? Mas if tem gelo na sua freezer? Ice and water, different name, but this quality is same things inside. O gelo e a água são a mesma coisa, né? Mas cada um tem uma propriedade diferente. Ice, cold. Or water, not cold. O gelo é gelado e frio, já a água não. One piece of ice you can hold in your hand. Você consegue carregar um pedaço de gelo com a sua mão. Without any container. You can hold one piece of ice with your hand. Você consegue carregar um pedaço de água com a sua mão. But water, how will you carry the water? Mas need one container. Para carregar água, você precisa de um pote, de um balde. This is true. Não é verdade? But just I will say, explain this way. In the same ice, if you give again the high temperature, then water, if ice transfer in its previous nature. Isso, esse mesmo gelo, você agora de novo conferir o que é uma temperatura elevada, ele vai se derreter e vai voltar à sua natureza anterior. And solid to liquid. Vai deixar de ser um gelo sólido e vai virar líquido, vai virar água. That time, again you are saying, this is water. E aí de novo você volta a chamar aquele elemento de água, em vez de gelo. You are licking what thing? Ice cream. Vocês gostam de tomar cream sorvete, inside, né? Then ice. Ice cream. Então vocês gostam de sorvete, né? You like it, não? Gostam de sorvete ou não? Yeah. Then Mahabhava will come. Mas quando tomamos sorvete, a gente fica mal da garganta, né? If you lick too much ice cream, then your throat will be choked. Então, da mesma forma que quem tem um êxtase espiritual fica com a garganta embargada, sem conseguir falar, se a gente tomar muito sorvete, perdão, a gente vai ficar também doente, mal da garganta, isso sim. But you like. Mas você gosta mesmo assim, né? Very nice. Ótimo. Nice. Water, if you drink water, then you free from the thirst. E se você beber água, você fica livre da sede. And, you know, I am giving this example. The nature of the soul in this way. How to serve to Lord God. Eu dou esse exemplo porque a natureza da alma é de servir a Deus. But same soul, contaminated with the Maya's three gunas, man's three modes. Then his mode of nature then transpires in this way. Mas a mesma alma, quando ela está contaminada pelas modos, natureza material de Maya, ela se transforma para um lado. So for this I gave example, many different kinds of people, some tamasic, some rajasic and some sattvic also. Por isso que lembro no início dei o exemplo para vocês, diferentes tipos de pessoas. Tem gente que está no modo da bondade, algumas, né, no modo da paixão e outras tem ignorância. Actually, the Atma is beyond of this mood of nature. Mas a alma, a verdadeira alma, nosso ser está além dos modos da natureza material. Because Atma's nature to direct to serve to Lord. A natureza da alma é servir diretamente a Deus. But you chanting holy names, associating sadhu, then you realize your identity. Mas por você estar na companhia dos santos, cantar os santos nomes de Deus, fazer essa prática espiritual base em sadhana, um dia você vai realizar a sua identidade espiritual. And you are not this body, you are soul, atma. Vocês não são esse corpo, vocês são a alma. Soul is not this body is working. E esse corpo só funciona porque a alma está dentro dele. And in this body you are feeling many things. E nesse corpo você passa por muitos momentos, várias situações. Hot, cold, you are feeling or not? Você sente calor, você sente frio, por exemplo, sente ou sente? You feeling what? Está sentindo o que você hot. Agora? Calor. So you are taking fan and... Por isso você está se abanando com o leque. Não é mesmo? So your sweat also dropping from your forehead. Ele também está suando para cair na testa dele pingando. This is true, não? É verdade ou não? But soul goes out. You're not feeling anything. Not also sweat, also dropping from your body, nothing. Mas quando a alma deixa o corpo,
Já era tudo, acabar tudo, não vai ter nem mais suor pingando, não vai ter nada, não vai ter nada. And that is called, that time you will call inert also. E quando alguém morre, né, a alma sai do corpo, tu vira um corpo inerte. So now we can giving these things, two things are there. One is things you say inert, another is called conscious. Então? Conscious. Two things. Jor and Chetan. Então, consciência, and? O inerte e a consciência. And Atma, that soul, that is conscious, so the conscious being. A alma é consciente, um ser consciente. And? Because Atma, soul is coming from Lord. Lord is called the great conscious being. A alma vem de Deus, e Deus é o grande ser consciente. Our Atma soul, that is called very minute conscious being. That is called Anucheta. A alma, ela é Anucheta, né? Consciência diminuta. But the nature is there, the conscious being in there. Mas, de qualquer forma, a natureza da alma é ser um ser consciente. If anything conscious being, there are three natures also, again, three things are there. Todo ser consciente tem três naturezas. Sempre. Conscious being means there are three natures. Ser um ser consciente significa ter três características. What are the three natures? Quais são as três naturezas? Feeling, willing, and knowing. Sentir, querer, saber. We are conscious being, but we are very minute. But still also feeling. Nós somos seres conscientes, apesar de sermos tão pequenos, como alma, a gente também tem um sentimento, a gente sente coisas. This is hot or cold, you are feeling or not? Por exemplo, a gente consegue dizer, isso aqui está frio, está quente, sim, não sente. Willing, and you are hungry. Você desejar, ter vontade, você sente you are vontade thirsty. De comer, está com fome, willing, está com sede, you are thirsty, want water. Está com sede, você quer beber água, seu desejo. Feeling, willing. Knowing, realization coming. Knowing power. Então, você quer saber. Potência do conhecimento. So that means that the proof is this, if anything the conscious being, minute or great, that is not subject. If the conscious being means that the three things are there, feeling, willing and knowing. Ser um ser consciente significa que você tem três características, saber, querer e sentir. Many people they also keeping in their house money plant, you know, money plant. What is called them? Tem muita gente que tem em suas casas uma planta chamada de green jiboia. Leaves, vocês conhecem a jiboia? Uma planta, não é uma corda não, é uma planta, uma brincadeira, verdinha, já viu? Many people are thinking if your house money plant, then money will come. Lá na Índia, não sei se vocês sabem, mas a jiboia que a gente chama aqui no Brasil, ela é conhecida como money plant, é a árvore do dinheiro, ou a planta do dinheiro. Então as pessoas têm a crença que se você tiver jiboia em casa, isso atrai dinheiro. Who has money plant? Quem tem jiboia em casa, planta? In your house? How many? One. Quantas jiboias? How many leaves are there? Quantas folhas tem na sua jiboia? Actually, this is the people are saying, but I didn't know. If the money plant many leaves, green leaves, then good days are coming. As pessoas dizem que se a sua jiboia, money essa will come. Planta jiboia, está cheia de folhas verdinhas, muito, né, cheia de folhas. Significa que você vai ganhar dinheiro, vai estar bem de dinheiro. And if your money will not come, that automatically that the plant slowly dry. People mas are saying você, this. As pessoas dizem lá na Índia, né? Mas se você não tem, não vai entrar muito dinheiro para você, a sua planta de boia, né, a trepadeira começa a secar, vai morrer a planta. People are saying, but I have no idea. But people are saying. As pessoas falam, eu não sei não, mas as pessoas comentam. If you have good luck or bad luck, you can. What is called? You can see if good luck coming or bad luck coming. As pessoas lá na Índia dizem que dá para ver se você vai estar entrando num período de sorte ou de azar através da condição da sua planta de boia em casa. Just I will explain this, just I give in the example, if the money plant keep in your house, that is a conscious being also.
And where the rays of sun coming, automatically that the, what is called, twins. Twins, automatically going towards the rays of the sun. Mas por que eu tô falando dessa planta de boia? Porque na verdade essa planta, ela é uma planta, então é um ser consciente. Então, onde quer que tenha assim, a luz do sol tá entrando de um lado, a plantinha, uma trepadeira, ela vai começar a crescer indo em direção ao sol. Then one practical example also given, you know, sunflowers, you know, sunflowers. Outro exemplo prático é o girassol. Vocês conhecem o girassol? Here are sunflowers. Tem girassol aqui no Brasil? When the sunflowers and blossom, then you can see in the morning that they are face towards the east. Or when sun goes, automatically you are and moving and going to the east. West. O girassol, né? Vocês podem ver o girassol. Como é que o girassol, o que acontece? O girassol, ele gira com o sol, não é mesmo? Então o sol nasce no leste, e aí o sol vai se movendo no céu, e aí o girassol gira com o sol até o oeste, quando o sol se põe. Is the perfect example. You can see the sun rays. Sun rays coming, then automatically the sunflowers. Then also you're going to there. Then sun goes down toward the east to west. Then automatically they're moving and going to this. And again morning and coming this. Então, o girassol, uma planta, é um exemplo perfeito disso, né? Porque ela vai acompanhar os raios do sol. Desde o nascer do sol até o pôr do sol, ela vai girar com o sol. Girassol. I am saying, this is the nature of this material world. Some nature, law. É natural nesse mundo. É assim mesmo. So, that's why I also explain this way. The conscious being, Chetan, at the nature, to serve to great conscious being, Brihat Chaitanya. Então, ser consciente, a natureza da alma de um ser consciente é servir ao grande ser consciente, Deus. In the same way, soul, Atma, is very minute. For this is the Bhagavad Gita, Krishna says, Mami Vamsa Jiva Luke, Jiva Bhuto Sanatana. All the living entities, they are the eternal servant of Krishna. As almas são diminutas, mas são partes integrantes do Senhor Supremo, e suas servas eternas. So for this Shastra saying, our scripture explains the part that belongs to the whole. The part that belongs to the whole. Que é a parte pertence ao todo. But this part is not equal to the whole. Né? Mas a parte, ela nunca vai se igualar ao todo. This is a geometrical law. É uma questão da uma lei da geometria mesmo. This is in the same way, that all the living entities, they are part and parcel of Lord. So that means Jivatma, soul will never equal to God. Então assim também, todas as almas são partes integrantes de Deus. Então nunca tem como uma alma ser equivalente a Deus, ou virar Deus, igual a Deus. So for this Shastra explain this is our duty is to serve to Lord. As escrituras explicam que o nosso dever then God will be very happy. Deus. Se a gente servir a Deus, Deus vai ficar muito feliz com a gente. And God is our Father. For all we are His sons and daughters. Deus é nosso Pai. Todos nós somos seus filhos e filhas. God has so much love and affection with all His sons and daughters. That is called parental mood. Deus tem muito amor e carinho com todos os seus filhos e filhas. Um amor de pai. So everybody serve to God. Todos devem servir a Deus. How to serve to God? Just Lord is saying, just chant my holy names, I am very happy. Como que a gente pode servir a Deus? Deus fala, apenas cante os meus nomes, isso vai me deixar feliz. God has vast of wealth, money. He's full of, he has wealth of money. Deus, ele tem muito dinheiro, muita riqueza, tem tudo. And what things will give to God? Que coisa que a gente pode dar para Deus? So God is thinking, God is saying, just chant my name, I'm really happy. Então Deus fala, quer saber? Apenas cante os meus nomes, isso vai me deixar feliz. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Ram, Ram.
Actually, all this philosophy I told, this Mahatma, Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, in his Granth explained this way. For this way, just different way, I try to explain to you. Na verdade, essa filosofia toda que eu falei aqui hoje para vocês foi explicada por esse grande santo, essa grande personalidade, em seus livros. Então aqui hoje apenas busquei falar para vocês de uma forma diferente, mas é o que ele sempre falou em seus livros. So for this guy, request to you, please chant holy names, be happy. Meu pedido para vocês é o seguinte: eu peço que vocês cantem os nomes de Deus, e assim para vocês vão alcançar a verdadeira felicidade. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Thank you.
Okay, come.
Vamos fazer bênção de aniversário para Jamuna Didi. Baruhu. Repitam por favor com Gurudeva. Sastino. Govindaha. Sastino. Achyutananto. Sastino. Bonu. Bhasvatu. Dadatu. Madhavu. Madhavu. Bhaji. Madhavu. Madhavu. Hridi. Smaranti. Sadhu. Sarvi. Sarva. Karjasu. Madhava. Lavastesan. Nastesan. Putastesan. Parahu. Desam. Indirvara. Samu. Hridastu. Janatavu. Jatku. Jatku. Levar esses livrinhos transcendentais para suas casas, para lerem mais um pouquinho. E também quem quiser receber, quem quiser começar a cantar o Santo Nome Hare Krishna, um rosário, receber a